Porque não tinha outra catadeira de papelão da minha idade, não. Nesse bairro, nem ele falou. Aqui mesmo não tem mesmo, não. Carrego, pô. Vou pegando os papelões, botando ali um pouquinho, ó. Os papelões embaixo, essas outras coisas tudo em cima. Ela faz assim, ó. Esse carrinho é o seu? É o dela. Ela faz assim, ó. Ela entra aqui dentro, ó. É. Aí nós ajuda a empurrar o carrinho. Né, dona Maria? Esse menino é minha salvação, aquele menino. Nós, todo mundo dá uma forcinha pra cada um. Tem que botar pra dentro, porque eu não posso botar aqui. Não, desde 7 anos que eu comecei a trabalhar, até hoje. Nunca parei. Sou filha de um estupro. Minha família me abandonaram por causa que eu sou filha de um estupro. Quiseram a minha mãe, aceitaram ela de volta, mas eu não, eu deixaram. A mãe que me criava morreu, eu estava com 6 anos. E tem quanto tempo que a senhora trabalha com catação, reciclagem? Faz quase 20 anos, né? Gente? É, pai. Eu sei lá, eu cheguei aqui em 80. Ele fala. Uma senhora daquela idade ali, carratando papelão na rua, tô puxando a carroça e enquanto tem outro um bocado de vagabundo aí, roubando os outros. Esse cara não teve a hora, um ferro velho desse daqui, o cara já vinha, gente. Cadê o dinheiro? Não tem. Dinheiro de que jeito, rapaz? Você vem e troca 10 reais e tudo de moeda pra pagar. Pra pagar um pouco. É, pior que é, né? É um sacrifício de vida, mas assim mesmo tô satisfeito. Tá vivo. O que motiva, né? O que me move é a inquietude de que a vida tem um significado. Não é a verborragia em si. Eu acho que não adianta você mostrar, e sim você fazer na ação. Eu acredito que a inquietude gera uma transformação. É a gente se questionar. Não é possível que as coisas sejam assim, somente porque são. Então, o primeiro diálogo é consigo. O que eu tô fazendo no meio disso tudo? O que é o meio? Como interagir com ele? Trabalho pra casa, da casa pro trabalho, do trabalho pra casa, um intervalo comercial, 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 comercial. Eu trabalho o dia inteiro e eu não sei por quem nem pra quem, eu só sei que no final do mês eles vão me ganhar, vão. Eles vão me ganhar, eles vão me ganhar, vão, eles vão me ganhar. No chão, é o que a gente chama. Não existe mais o chão da fábrica. Agora é o chão do catador mesmo. Pode tá acabando. Tem tudo, não tem nada, entendeu? Aí tem que apelar que o bicho vem, né, cara? A minha vai encanador, entendeu? Aí eu tava fazendo com trapiço hoje também. Também manjo de pedreiro também um pouco. De tudo tem que fazer um pouco da vida. Só não roubar, porque é dos outros, que é ruim, né, meu? Não tem opção. Não arruma serviço, né? Fechado e tal, esse negócio. Sim. Atrapalhar eu não atrapalho, entendeu? Tenta me ajudar. Inúmeras situações, donos de casa, jovens que estão com seu primeiro emprego, primeiro trabalho, né, na reciclagem. Os caras estão trabalhando aqui. De manhã, pai, tô acabando. Não, acabou a luz. Gente, aqui. E que não estão muitas pacientes, mas garimpo, é garimpo. É um garimpo no urbano, né? Parar ele, pode rolar. Tem muito tempo que você está trabalhando com isso, Alea? Oi? Tem muito tempo que você está trabalhando com isso? Tem mais de 5 anos já. Tempo pra caramba. Eu tô ganhando dinheiro pra levar comida pros meus filhos, eu trabalho em qualquer lugar, cara. Pode crer. Quantos filhos você tem?
Tem sim. Sei não, você tem vida. Não, sei não. Vem da escola, né? Quando eu tava 18, de 18 passou pra 8. Achou muito. E como é que você chama? Letícia. Letícia? Você se importa em dar o seu nome pra nós? Não, você... pode marcar. Pode marcar? Ei, oh, olha, olha! Felicidade aí. Estamos há 6 anos com esse trabalho de sensibilização e mobilização à coleta seletiva nos condomínios da Coab. Qual que é a nossa ideia? De porta em porta, em cada apartamento, que cada morador faça a separação de material. É, separando o reciclável do orgânico, adequar para vocês e para essas pessoas que trabalham e comem desse material, né? Na verdade, a gente já faz, a gente coloca nessa colinha. A gente está com uma peça de teatro falando sobre essa questão da coleta seletiva, do catador de lixo. A gente vai apresentar aqui embaixo, na área do prédio de vocês, vocês estão convidados. Obrigado. Obrigado. Realizam de fato um processo de trabalho que é extremamente minucioso no contexto de um novo formato de indústria, que não emprega, não tem patrão, não tem direitos, não tem carteira assinada, não tem nada disso, mas eles estão realizando trabalho a um custo zero. Sabe por que o custo é zero? Porque não é pago. Porque não é pago. O que é pago ao catador é o preço do plástico, é o preço do papel, é o preço do material, não é o preço do trabalho. Quantos anos faz que ele está nesse trabalho? Três anos, mais ou menos? Uns três anos. Aqui não tem dia. Agora a gente almoça e lá com as 2 horas, 3 horas, às 10 horas da noite, 10h30, nós estamos chegando. É assim. Vai no domingo, vai na segunda e é assim. Porque a gente parar. Galo, cuidado com a mão aí. Oi, Sam. Olha lá, meu filho. Ô, Sam, vem cá. Vem cá. Ó, dá comida pra ele, tá? Vai lá. Aí vai o papelão. Você tem que abrir. Deixar a lixeira aberta para sair aquele toque. Você está doente. Mas eu não encontro com o nome de ninguém, não. Eu tô fazendo meu serviço. E meus meninos também, quantos têm dado conceito? Esse rapazinho, né? Tem vergonha, né? O pessoal, não precisa ter vergonha, não. Vergonha é você tá roubando aí, a polícia pegar você e descer o cacete mesmo. Tá? Eu não acredito. Cocô de cachorro com material bom de reciclável. Não é só problema meu, o lixo do mundo. Ah, não. Quem foi que deixou o senhor entrar aqui no prédio, meu amigo? Eu vou chamar a síndica, viu? O
Que? Sai aí da lixeira, meu. O que você tá fazendo no meio do lixo? Você não vai trabalhar, hein? Eu estou trabalhando, rapaz. Ah, trabalho. Trabalho que você dá pra prefeitura pra limpar essa sujeirada que você deixa na calçada, rapaz. Toma atento. Ô, meu senhor. Bate lá na Joaquina, no 54B. Ela separa o lixo. Tem umas garrafas lá, uns jornais. Tem muito acionando, nem com lixo na calçada dá pra mexer. Mas senhor, tá na calçada, o lixo. Não, mas se tá na calçada, faz parte do prédio. Chegou uma hora que os moradores ali falou, poxa vida, se o rapaz tá... Isso é lixo, né? Aí a síndica veio e falou, meu amigo, isso aí tá te ajudando alguma coisa? Eu falei, senhora, praticamente, dessa lixeira, segunda, quarta, sexta, tá saindo do meu pão, meu e meus filhos. Falei, mas pra que você teve esse monte de filho? É, complicado, mas não vou me arrepender agora, porque meus filhos tá tudo com saúde, não é verdade? Vou lamentar meus filhos agora, não. Eu falei pra ela, eu sou pai e mãe dela, ela é pai e mãe pra mim. Entendeu? Como eu vou ficar triste? Minha casa tem 8 crianças que me alegram. E minha nega ali, minha anja. É Ângela Maria Ferreira? É um anjo. É um anjo. Eu me deparo mais, vou dando glória. Não é verdade? Agora, quando esse grupo se organiza e vai fazer a coleta seletiva porta a porta, então a gente também tem que diferenciar esses dois termos, a catação, né, da coleta seletiva porta a porta. Aí a abertura é outra, para a educação ambiental dentro, adentrar os inúmeros lares, né. Não é os catadores de cooperativa, são avulsos. E catam na lixeira, nós não catamos na lixeira. A gente faz conscientização com a população e nós pedimos a doação do material. Eu explico o que é cooperativismo. E se eu encontro os catadores avulsos, eu faço convite. Se eles não querem se juntar, a gente trabalhar nas cooperativas, que será melhor. Mas geralmente o catador avulso fazia a coleta deles cedo, e vender à tarde para comer. Eu sou filmada na reciclagem, eu acho que eu posso. Eu e ele, meu marido. Falei, na reciclagem eu tô ganhando mais. É, na reciclagem. Falei, porque todo dia eu tenho meu lanche, meu lanche eu faço na rua mesmo. Porra, é. A reciclagem é bom, né, por uma parte, porque ninguém manda, trabalha sossegado. Se assenta se quiser, se não quiser não se assenta, conversa que nem a gente estamos conversando aqui, né? É que nem no outro que eu estava trabalhando, não era para conversar nem 5 minutos. Eu trabalho de ajudante e tudo eu faço. Todo serviço eu faço. Eu sou humilde, graças a Deus. Falou, colega. Não adianta esperar por o governo, esperar por político. Tem que nós fazer a nossa parte. E se todos fizessem sua parte, nossa, se todos fizessem, seria diferente, o mundo seria muito diferente. A idade. Já estou com 62 anos, então... Opa! Desculpa, senhor. Não é nada, não. São Paulo perdeu, né? A pizza no começo. Eu sou a Emily. Agora vai sair do... E aí, Emily? Você separa seu lixo? Eu já não tenho meu lixo aí. Ali, meu lixo aqui não. Qual? Uma menina comendo morango. E aquele caderno ali, você acha que é lixo mesmo? Eu acho que é. Não, pode ser reciclado, Emily. É. Ele virou um papel novo. Nossa, aquelas duas lixeiras lá, uns prédios que tem naquele local, tem um monte de material, mas como eu vejo que ali tem um catador avulso, eu tenho que respeitar. Eu tô vendo que ele está ali, deixa um pedaço para ele. O sol foi feito para todos, né?
É por isso que nós temos esse céu maravilhoso, porque cobre todos, né? E todos são filhos do mesmo pai, todos precisam. Coloca tudo misturado. Agora tem os fiéis que continuam, né? Sempre fiel, a gente está passando, ele está sempre ali com o material. Esse material que vai para os esgotos, né? Para o lixo, os aterros já não tem mais onde caber, não cabe mais. E o pessoal não tem noção ainda. Meus próprios filhos não têm noção. Participo, acho muito importante. Então, o que me motiva? Eu acho que a gente tem que cuidar desse planeta, cuidar de onde a gente vive, senão... Cuidar da natureza! Olha! Sim, pode falar, fala dele. Fala, meu bem, por que você gosta da coleta seletiva? Porque a gente aí tem gente. Aí começou a passar o caminhão da coleta, eu achei mais importante ainda, porque aí eu sei o destino. Ensino meus filhos, ensino o neto. Leva o óleo, lá também eles reciclam o óleo para as pessoas estarem fazendo sabão. Eu acho que tem que ser por aí. Reciclagem! Deixa eu ver. Vamos embora! Casca de alimento, eu jogo tudo ali para ver se eu trabalho um pouco a terra, né? Agradece. Que ela não seja o... como que é? O buraco do mundo que recebe o lixo podre que não tem utilidade para nada, né? Tem? Lava, guarda. Uma hora vai passar alguém aí, precisa? Tudo bem, tá aqui. Não é só modismo, é necessidade. É necessidade, porque hoje você não precisa, agora amanhã, de repente, é a tua salvação. Né? É isso. São arroz, feijão que vem no meio, às vezes até fezes de cachorro que atrapalha bastante, entendeu? Quando ele vem, se você não estiver preparado para combater ele de frente, você vai ser esmagado. Agora, se você tem uma formação que você pode sentar, conversar de igual para igual, aí gera, aí começa a gerar os empregos, aí começa as parcerias funcionar. Porque a gente não precisa disso, ficar pedindo esmola para ninguém. O que é interessante é trabalhar com dignidade. De domingo a domingo nós estamos ali. Sou catador. Tenho o primeiro ano de administração de empresa, mas levo o nome da cooperativa, que é onde eu cuidei da minha filha, da minha família. Me dei bem, chego em casa, não devo nada para ninguém, graças a Deus, porque estou no meu lugar certo, porque eu fiz por onde. Maravilha, maravilha. Feliz Natal, Feliz Dia das Mães, Feliz Ano Novo, Feliz Natal, Feliz Aniversário, Feliz! Cidade! Nossa terra, não é, desculpa, brincadeira. Agora que eu tô chegando mais perto, eu tô vendo, o que é isso em cima de você? Olha, eu gero lixo e desse meu lixo vivem muitas outras pessoas, os catadores. Essa pessoa, ou essa classe, ou esse ofício, enfim, trazer essa realidade
para os olhos de muitas pessoas que não a veem ou preferem não a ver, né? Mas eu acredito que não é uma discussão apenas desse lugar, apenas dos moradores desses prédios. Essa pessoa, ela é igual a gente, né? Ela é um ser humano que tem todas as paixões que a gente tem. Não acho que o catador é um coitado, não. Ele não é um coitado. Como tem um outro lado, a gente não pode ter uma visão também maniqueísta, né? Do bonzinho e do malzinho, assim, sabe? E o que o catador, tudo isso? O catador é o escolhido, o catador é o coitado, o catador é o esperto, o que é o catador? Acho que o catador é mais um de nós, é mais um elemento, é mais um grande ator desse espetáculo que é a vida, né? Somos todos nós. Porque se tivesse solução antes, aqui já antes já teve melhor. Mas só que agora, no vez de estar piorando. Crise, tá piorando. Já faz 2 meses que a gente não recebe. Não dá pra trabalhar, que a gente não recebe. Porque a gente já tá de idade. Vai procurar serviço igual já levei currículo pra tudo quanto é lugar. É, não chama. É crítico. A gente trabalha. Eu trabalho sim. Vão pão, você quer comer um pão? Você não tem dinheiro, vão pão? Não, é isso, revolta. Aí eu me revolto. Revolta, eu fico em casa dormindo, até pra cima, tô trabalhando. Sabe, levando cedo, vou trabalhar. Pra não ter dinheiro pra um pão. Ah, é triste, gente, é triste. É triste mesmo. É. Entendeu? Desamparo, né? Desamparo geral. São as 14 cooperativas, mas quem tem trabalho nesse ramo aí? Tá todo mundo no mesmo barco, entendeu? Porque eu preciso dar resposta lá embaixo. Às vezes o material seu custa lá um real, você é obrigado a se submeter a baixar o preço para você garantir o arroz e feijão lá, ou que seja o pãozinho da Marliga, a turma da Paula. Porque o cara, ele criou um monopólio que ele fala, não, eu não tô comprando. Essa é a palavra que você vê muito hoje aí, eu não tô comprando. Nesse mundo comprando, você é obrigado a vender algo pro diabo pra garantir a salvação lá na frente lá. Ou então vai chegar uma hora, meu amigo, que fecha essas cooperativas, os ferro velho também tá no mesmo barco, né, o que também depende. Aqui é onde eu e minha esposa, nós batalhamos para tirar o pão de cada dia. Como você pode ver, tá vazio o estabelecimento. Aí aqui atrás a gente faz a reciclagem do plástico. Quando meu filho tá de folga, ele vem ajudar a gente, ele separa o papelão. Então aqui é trabalhado às vezes 10, 12, até 14 horas para separar isso daqui. E se a reciclagem ela não retornar a pôr o alimento na mesa da gente, então a gente não sabemos para onde a gente vai pedir socorro. Então eu vou te apresentar o Gerson aqui, que é um dos carrinheiros que... É, que ele tá meio devagar. Devagar, ó. Dia inteiro. Pelo que eu catei, dia inteiro, hein. Agora, isso daí vai dar o quê? R$2,00. Né, irmão? Nós vivemos dia a dia disso daí. Uhum. Eu tenho um filho pra tentar. Eu vou fazer o quê? Eu vou fazer 50 anos. Não tem direito de comer mais, né, irmão? 50 anos aqui, você não arruma mais emprego. É o carrinheiro. Ah, tá bem. Então vai, sim. Esse daqui é o seu filho, mais um carrinheiro da gente aí. Reciclagem muito pouco. Tem dia que você leva, tem dia que não. Chegou mais um aí. Tá aqui, tá escrito aqui, né? Uhum. Vou falar pra você que isso não é aquilo. Entendeu? Uhum. Então você vai comprar o que tá escrito, ó. Que nem eu tava falando pra você, tem dia que você bebe, tem pra beber e tem dia que não tem. Graças a Deus, isso daí eu não... O pior é que eu já trabalhei com isso, entendeu? Numa época aí, ó, uns
uns 20 anos atrás eu trabalhei. Aí tava indo, aí quando o bicho começou a pegar, eu... Área! Aí não, o negócio é lutar mesmo e... Luto! E aí, como é que vai? Tudo bom, graças a Deus. Tudo bem. Como é que é o nome do senhor? José Paulo Coutinho. Comprar carne, comprar um pão pra nós comer e tapeando um pouco, né? É que nem eu fazer não, que às vezes nem tem. Negócio... É, tem dia que não acha nada também. Não tem que reclamar não, que Deus nunca deixou faltar nada. Sempre tem minhas coisinhas, tem meu filho, uns ferrinhos pra me vender, aí eu tô levando minha vidinha devagar. É um pouquinho, mas é um pouquinho abençoado, né? Os empresários, pra esse povo que tem dinheiro, tá muito difícil as coisas, nós vendemos as coisas, abaixou tudo. Você cata aqui, cata um quilo de ferro, 10 centavos, não dá nem pro pãozinho, que eles são tudo pai de família, tudo tem filho pra criar, pelo menos nessa parte aí pra mim. Só isso que eu peço. Fica com Deus. Boa sorte, você vende. Já vem de alguns anos sendo anunciado o limite. Eles adentram as regiões de mananciais, seja para norte, seja para sul, seja para leste ou para oeste. Né? Então é crítico, é crítico. Abre uma possibilidade de ação na educação ambiental, que também não pode ser confundida com adestramento, porque senão a gente forma novos hábitos que não são conscientes, eles são mecânicos. Vamos separar, não sabe nem por que está separando. Então não se pense de onde vem, para onde vai, por que eu faço isso, por que eu não compro esse daqui, mas eu vou comprar o outro, né? Agora a questão da redução, do repensar, ele é lembrado quase que alegoricamente. Né? Quem de fato propõe a redução? Né? Tá com fome, meu filho? Então é a senhora, né? Que fica dando ousadia pra esse tipo de gente entrar aqui no prédio. Calma, minha senhora, eu já tô saindo da lixeira. O cara tá trabalhando lá, pegando papel. Eu vou jogar uma caixa de papelão no meu tênis aí pra você, viu? Mãe Terra. Só Jesus. Eles não veem que eu não escolhi estar aqui. Eles pensam que colocando o lixo pra fora de casa, ele vai deixar de existir. Que não se preocupando comigo, eu vou sumir. Mas nós não vamos sumir. Nós vamos continuar aqui. Eu e o lixo. Toneladas de lixo geradas por dia. Aterro São João e aterro Bandeirantes esgotados. Aonde vai parar essa montanha? Pra onde vai? Pra onde vai? Joga fora! Joga no lixo! Joga no mato! Nas nossas matas, mananciais ou nos nossos quintais. Hábitos, geração de hábitos que crescem e aglomeram. Geração do plástico que faço, o que faço? Não sei o que faço, são montanhas de descaso crescendo em descompasso. Hábitos, hábitos inadiáveis que geram lugares inabitáveis. Embalagens, enlatados, descartáveis que descarta e descarta possibilidades. O prático do plástico e derivados, a deriva, a deriva, a deriva. Hábitos, hábitos, pedem novos hábitos que gerem, regenerem a vida e não deixar a próxima geração. A deriva, a deriva, a deriva, a deriva, a deriva, a deriva.
Então a metrópole ela é um excesso, né? É um excesso de lixo, é um excesso de gente, é um excesso de consumo, né? Que convergem para que essa indústria tenha os seus bilhões. O ano passado se falou em 8 bilhões de lucro com a indústria da reciclagem, né? Com grandes indústrias que a gente pode contar nos dedos. Enquanto a gente tem lá o exército ganhando a base de centavos. Então, tudo pode estar bem melhor. 17, 14 quilos de papelão, 98 centavos. Menina, dá 1 quilo aqui. Deu nem um real. Deu nem um real esse papelão tudo, tá vendo, seu Zé? Deixa eu ver. R$1,20. Olha. Pronto. Eu ganhei os 20 centavos, ela ganhou um real. Mas o dela eu faço assim, o dela. Dos outros eu ganho o meu, né? Mas o dela eu pago o preço que eu vendo. Tá queimado. Agora a senhora separa o plástico, né? E o ferro, tem um bocado de ferro aí dentro desse saco. Aí ela falou assim, você não tem vergonha de estar catando lixo na rua, não? Eu disse, não é lixo, não. Aí fiquei assim, né, sem saber o que falar. Não, vergonha é roubar e não poder carregar. Estou pedindo. Estou pedindo. É. O que não serve? Não, mas é mesmo, os pessoal discrimina, né, a pessoa. Não. É. A semana passada eu tava catando lá em cima, aí botei assim no canto e fui separar pra estar dentro do carrinho, né? Aí chegou um menino desse tamanho, mais ou menos 9 anos. Chegou e disse, você tá aí, velho, catando papelão, velho, nojenta? Você não tem vergonha não de comer papelão? Aí eu disse, não, meu filho, eu cato esses papelão. Chego em casa, eu vendo, pego o dinheiro, compro a comida e como. Não como papelão, compro o dinheiro. Tá certo, tá certo. Aí ele diz, você é nojenta. Tchuf, na minha cara, cuspiu na minha cara. Aí eu disse, meu filho, não faça isso não. Você tá fazendo mal para seu pai e sua mãe. Se fosse uma pessoa que não tivesse dó, não tivesse compreensão, ia na casa de sua mãe, ia se dar mal, né? Aí ele disse, vai-te embora, velha nojenta. Quando foi com 8 dias que eu tava lá dando, eu pedi perdão. Que pediu, dona? Pediu. Como perdoe, vozinha, perdoe. É. Que eu fui com a senhora. E eu perdoei. Morava perto, mãe. Mas é assim mesmo. Quando eu cheguei em casa, as mulheres, vamos lá, dona, vamos dar uma pisa nessa mulher e nesse. Não, não é assim não. O menino é inocente, ele não sabe o que é que tá dizendo. Porque o bichinho vê aquilo ali, né? Sabe, mira. Pensa que eu tô comendo aquele papelão. Quem sabe se não os vai que dê também. Até um vai ter aqui. Pra ele, né? Quem sabe? Tem muito o que aprender, eu ainda estou aprendendo. Eu penso que não é. Não tem um professor melhor do que o mundo. Tem não. É como se o lixo nascesse lixo. É como se catam a sua dor. Na nossa comunidade e assim melhorar a qualidade de vida como um todo. Agora a gente chama aí as crianças para fazer uma oficina de construção de brinquedos a partir dos materiais que a gente pode utilizar. Bagunça, sujeira, resto. E põe uma lixeira. Estática, né? Estática. Utilizar e utilizar. Começa os passos.
Não para mais para sentir, nem para olhar nos olhos, nem para falar as coisas, nem para brincar. A gente tem começado o quintal da gente mesmo e transformando, ampliando isso. Eu acho que a gente só faz isso com integração mesmo das pessoas, tendo a consciência de que a gente mora numa comunidade. Parece chavões, mas eu acho que isso a gente tem que frisar mesmo, que tem, as pessoas têm que acreditar, né, que pode mudar. E só pode mudar a partir delas mesmas, né, da transformação dentro de cada mente, né, das pessoas saberem que precisam cuidar. São Paulo, Zona Leste, somos todos nós. Até para conquistar um pouco a sua autonomia, sem escravidão, né? E que parte de uma consciência, mas com otimismo, de uma maneira muito positiva, chamando todas as lideranças para que a gente se una, se ordene, se coordene e provoquemos ações em prol desta vida, desta dignidade. Tá bom, parabéns a vocês por esta mística, esta missão do grupo, e eu quero me aliar, quero me juntar com vocês para aprender. Olha, eu tô vendo um pouco de terra ali, ó. Vocês estão vendo? Onde tem terra? Onde? Ali. Tem terra ali, ó. Ali. Tem terra? Ali. Atrás da árvore. Aqui? Vocês estão vendo? Mato, a voz dela. Vocês já ouviram? A voz da terra. Ela tá perguntando pra vocês mesmos, viu? Vocês vão cortar ela dali? Cortar? Não. Não, né? Não, porque acho que ela é o ser vivo. Levanta a mão, quem não vai cortar as árvores? Ai, que bonito! Vamos deixar o mundo florestado, cheio de árvores. Vem, vamos fazer parte do ciclo da vida, vem. Vamos? Aqui, vamos fazer parte do ciclo. Ciclo da vida, vem com a gente. Vem também! Vem todo mundo agora fazer parte do ciclo da vida. Ah, vamos fazer parte. Nesse imenso barco, no alimento da nossa mesa, no rio que corre, vocês vão ouvir um coração que a gente não costuma ouvir muito, um coração que pulsa embaixo desse cimento. Por que a gente não faz essa roda girar no dia a dia, na união, para transformar o que a gente sabe que não está certo? Não tenho tempo, não dá mais tempo, mas a vida é agora. Assuntos que o vídeo documentário não vai resolver. Ao mesmo tempo, a gente vê tanta coisa bonita acontecendo, tanta energia de resistência, de enfrentamento, de criação, e a gente se identifica com isso. Através da cura das nossas próprias atitudes. A semente está lançada aí, acredito que... A gente gerou uma energia, a gente gerou uma ideia. E nisso a gente vai encadeando outras ações, que é separar o nosso lixo, é deixar de consumir tanto, é você ter plantas, é você saber plantar, é você saber se alimentar, e por aí vai.